Olá pessoal, tudo bem? Então, hoje estamos aqui num dia muito especial, com um convidado ainda mais especial, para começar uma série sobre um assunto super interessante, super importante para nós profissionais e para você que nos segue e que espera de nós dicas e informações importantes sempre sobre saúde. Hoje eu tenho o imenso prazer de receber em meu consultório o Dr. Gustavo Franklin, neurologista pela Universidade Federal do Paraná, trabalha em Curitiba, super competente e super bem-vindo em nossa clínica para batermos um papo sobre o nosso assunto, que será bruxismo. Tudo bem, doutor? Olá, fico muito feliz, muito obrigado pelo convite e pela oportunidade. Acho que é muito importante conversar com todos sobre o assunto. Com certeza. Bem, então, como vocês estão vendo, hoje estamos aqui, uma dentista e um neurologista. Por que será? Vejam bem, no passado, por alguma razão, separaram a odontologia da medicina, principalmente no nosso lado, da América. Nós sabemos que em outros lugares do mundo não é assim, que eu acho muito correto. Mas nós, com a evolução do conhecimento científico, entendemos que a medicina e a odontologia fazem parte de um todo, não é, doutor? Então, nós não conseguimos concordar que ela tem que ser separada. Então, nós hoje, com o conhecimento científico e baseado em estudos, nós voltamos a trazer novamente essa união. E acho que deu muito certo, porque um corpo humano não é separado. Eu sempre brinco, em cabeça e corpo, né, doutor? Sim, com certeza. E principalmente em se tratando da neurologia, nós estamos completamente interrelacionados, certo? Com toda certeza. Então, só para dar um início na minha área, doutor, eu trabalho com bruxismo também há muitos anos e tenho muitos anos de trabalho de especialidade. E veja só o que acontece. No passado, era bem interessante quando o paciente chegava com problemas que nem sabia que era bruxismo, que batia os dentes, ou que quebrava os dentes, ou que as pessoas próximas, familiares, reclamavam do barulho à noite. E as pessoas chegavam no nosso consultório, primeiro eles achavam que era do dentista, bate o dente, quebra o dente, dói um pouquinho, vou procurar dentista. Segundo, o dentista não encaminhava para receber ajuda do profissional médico. Sabe por quê? Também a ciência não sabia. Nós não tínhamos estudado ainda para isso, Então o que acontecia? Segurava-se o paciente e se propunha a ele tratamentos alternativos, não se chegava a um resultado, mas fazia-se o que sabia, Então, veja só que interessante, você é bem mais jovem que eu, você não passou por essa parte. A ortodontia achava que resolvia. Sim. Verdade, gente. Muitos pacientes, eu mesma, há 30 e poucos anos atrás, encaminhei para ortodontia. E o ortodontista também, com o seu conhecimento da época, inerente à época, acreditava que resolveria o bruxismo. Então, o paciente voltava depois, sim, dentes bem posicionados, sorriso lindo, com bruxismo de novo, entendeu? Então, essa interdisciplinaridade hoje se tornou muito séria, muito importante, e nós temos que trabalhar em conjunto, porque senão nós não vamos ter solução. Então, só para relembrar o que é o bruxismo ao nosso ver. O bruxismo, ao nosso ver, é ou o apertamento dos dentes ou o ranger dos dentes, que pode ocorrer durante o dia ou à noite. E mais, o paciente pode perceber isso ou não. Ele pode nos buscar reclamando disso ou nem sabendo o que tem, com outras reclamações, como por exemplo, dentes fraturados, dentes trincados, próteses quebrando, implantes dando errado, reabilitações se perdendo, dor de ouvido, e não, muitas vezes nem a
associa a dor de cabeça, não associa que ele está dormindo mal, ele não associa que pode ser secundário a alguma outra coisa. Então nós fazemos o nosso exame clínico, diagnosticamos o bruxismo, que pode ser primário ou secundário a algum outro problema. E como que é a nossa atuação? Primeiro, informativa, né, que o paciente tem que mudar hábitos, obviamente que os dentes têm que estar em ordem, a oclusão tem que estar correta, ele tem que aprender que durante o dia os dentes não devem ficar se tocando. Então nós damos todo esse aporte de informações. E o que nós podemos fazer? Nós podemos usar placas protetoras duras, mas ela funciona mais, na verdade, como uma proteção para os dentes, para que o paciente não continue destruindo os seus dentes. Bem, agora vamos pedir ajuda do Dr. Franklin. Como é para o senhor essa procura? Quando o paciente chega no seu consultório, ele traz a questão, não traz? Como que é essa inter-relação? Ótimo. Doutor, seja muito bem-vindo. Muito obrigado. Então, assim, primeiro, eu só vou complementar o que você falou. Quando a gente tem um bruxismo, a gente tem uma contração da musculatura da mastigação, tipicamente, caracteristicamente, do masseter, mas também da musculatura temporal. Todos esses músculos podem estar contraídos de maneira intermitente, recorrente, mas sobretudo persistente. O que quer dizer isso? Se contrai, se mantém contraindo e vai e volta, isso pode piorar. Principalmente porque está associado a muitos outros distúrbios, tipicamente distúrbios de ansiedade, alterações do sono, muitos medicamentos podem piorar. Dessa forma, quando ele chega no consultório com o neurologista, geralmente vem com sintomas de dor facial na região do masseter, dor temporal e tipicamente dor de cabeça. Muitas pessoas não sabem, mas o bruxismo é responsável por uma grande parte de dores de cabeça que a gente atende no consultório. E as dores de cabeça podem estar associadas não só ao bruxismo, na mesma pessoa com distúrbios de enxaqueca, ansiedade, cefaleias tensionais. E é comum essa associação com diversos tipos de dores de cabeça e diversos tipos de sintomas diferentes. Dessa forma, eu entendo, e talvez você concorde comigo, que quando a gente aborda um paciente com bruxismo, a gente tem que tentar encarar o bruxismo em si, então a contração involuntária, que pode ser utilizado placas, como você falou, muitos medicamentos podem ajudar, e mais recentemente a toxina botulínica também, que a gente pode utilizar na região do masseter e também na região temporal. Mais ainda, para a gente tratar o bruxismo, a gente tem que pensar nos outros aspectos, transtornos de ansiedade, os distúrbios de sono, e lembrar que o bruxismo ele pode acontecer e é mais comum no sono com o ranger de dentes, mas ele pode manifestar de dia, não só com o ranger dos dentes, mas também com dores de cabeça e os sintomas se somarem ao longo do tempo. Com certeza, concordo plenamente com você, doutor. E por isso acredito nessa nossa relação, tem que ser muito íntima, a neurologia com a odontologia, né? Porque a gente não consegue resolver sozinho. Com certeza. Né? Essa parte neurológica, hoje os estudos, e você sabe tanto quanto mais que eu sobre isso, os estudos nos demonstram que o bruxismo está relacionado com o sistema nervoso central, né? Isso que não se entendia no passado. Acreditava-se simplesmente na consequência e ia tentar tratar a consequência. E hoje nós entendemos que nós temos que ir atrás da causa. Com toda certeza. E como eu disse exatamente isso, quando a gente tem contração muscular, essa contração pode ser persistente, ela pode ser recorrente, ficar por muito tempo, e se a gente não tratar todos esses fatores associados, a tendência é que piore. E consequentemente, além da dor de cabeça no dia a dia, o transtorno de ansiedade piorar, a gente pode ter sintomas físicos objetivos na sua área, de quebra de dente, né? Então a gente tem que tentar resolver todos esses sintomas associados, e ao longo do tempo, se a gente esquecer tudo isso, os sintomas eles persistem, eles não vão passar por conta própria. Com certeza. Bem, pessoal, agora intervalinho, vamos continuar na sequência falando sobre bruxismo, um assunto muito atual hoje. Comente aqui, se você tiver as suas dúvidas, que vamos acrescentar ao nosso bate-papo questões que venham de você agora ou que venham na sequência da semana para o nosso próximo encontro. Fiquem bem, até a próxima!